A notícia não espera. Ela pode acontecer aqui, do nosso lado. Ou no mais distante país. Ponto mais longe de Mato Grosso. Do outro lado do Brasil. Seja noite ou seja dia. Nunca sabemos quando será e de onde ela virá. Mas quando acontecer, você vai ver aqui. Você vai ver aqui. O estresse é conhecido como o mal do século. E um dos fatores que contribui para que esse quadro seja agravado é o trânsito. Ah, é a falta de educação dos outros. A gente tem que dirigir para a gente e para os outros. Então isso me irrita no trânsito. A cobrança da motorista é um dos fatores que aumentam o estresse e, consequentemente, o número dos acidentes, conforme afirma o gerente do Departamento de Educação no Trânsito do Detran, Noel Paulino. Tem muito mais possibilidade de acontecer um acidente com as pessoas estressadas. Às vezes ela nem está tão estressada, mas a mínima coisa que se faz dentro do trânsito, ela já se estressa. Você entendeu? Aí o outro que estava calmo já se estressa também. Isso aí provoca em muito acidente. A grande frota de veículos é outro ponto que pode contribuir com o aumento do estresse dos motoristas. É, o trânsito de Rondonópolis ele tem se transmutado para um trânsito de porte de grandes cidades, já como nós temos aí próximo de Cuiabá, nós temos uma frota já muito grande e a nossa caixa, que são as vias, elas já não estão mais suportando o grande número de veículos. E isso traz para Rondonópolis uma nova realidade. A adaptação do motorista ela é fundamental. Por quê? O trânsito, todas as ações, todos os acidentes que ocorrem no trânsito, eles estão relacionados com o comportamento do condutor. E se ele se prepara para essa nova realidade, isso faz com que o nosso trânsito ele seja um trânsito mais pacífico, um trânsito menos acidente. Contudo, apesar de estressante, algumas medidas, como um bom alongamento em razão de estar muito tempo na mesma posição e ouvir uma música que goste, pode ser forma de evitar o estresse. Além de outras medidas simples indicadas por Noel e Rogério. O que provoca mais acidente são principalmente a desobediência às leis, que seria o respeito, não é? Gentileza não existe, vai para o acidente. E a paciência, então, muito menos. Então, o dia que o motorista entender que ele tem que ter respeito, tem que ser gentil e tem que ser paciencioso, o dia que ele entender isso, nós vamos conseguir o objetivo principal na educação no trânsito. É necessário que a pessoa, primeiro, se conscientize que o trânsito não é o mesmo mais, tenha consciência plena de que ele não vai mais conseguir fazer o mesmo trajeto com o mesmo tempo que ele fazia antigamente. E está evitando sair em cima da hora, né? Por quê? Porque você pode se deparar com congestionamento, que já é comum, e aí você ficar ali preocupado porque está atrasado, porque não vai conseguir chegar no horário do serviço, e isso já é o pontapé inicial para o estresse. Alternativas como que você evite as avenidas de maior tráfego, de maior fluxo de veículos. Então, a nossa dica, nossa sugestão é que essa pessoa tome uma rota alternativa, de modo a evitar estar passando no centro da cidade. Só passe no centro da cidade nos horários de pico se realmente for necessário.